sunshine on my face. I feel pretty great about today. About today. My bride, I'll be waiting. Waiting at the altar for you. Altar for you. Today.
E aí, turma? Beleza, gente? Tudo bem com vocês? Como é que estão por aí? Espero que todos estejam bem. Nós aqui estamos bem, graças a Deus. Recolhemos o gado aqui, gente, no curralzinho. Fizemos a reforma. Eu acredito que ficou bacana, ficou show de bola aí. Não terminei ainda tudo, né? É, na verdade, só vou fazer nessa parte de trás aqui mesmo, mas depois, igual eu fiz ali. Só faltou fazer aqui o tronco ainda, né? O tronco não fiz, essa parte de cá. Só cerquei em volta para poder recolher eles aqui mesmo, para a gente poder atender do gado, né? Que do jeito que tava, não tava dando para atender. Mas ficou bom, gente. Ficou bacana. Essa parte ali eu fiz bem feitinho, até na medida do possível, né? Coloquei no alinhamento uma com a outra. Agora as do fundo lá eu coloquei uma sobre a outra, né? Uma passando, no caso. Não coloquei de topo com as pontas, porque para não dar perca das faixas, né? Para poder a gente aproveitar em outro local quando a gente for. Ó, estão passando ali já. Vou ter que ficar atento que eu tenho que prender umas ali. Eita, vai passar tudo. Deixa eu ver se não passou. Acho que aqui não era para passar. Não. Tem duas aqui que eu preciso fazer um cuidado e preciso prender ela ali no tronco. O único problema é que a vaca brava entrou junto, a vaca com bezerro. Não consegui apartar elas ali, se misturaram tudo. E ela acabou entrando junto com o rebanho aí. Agora eu estou preocupado para poder entrar lá dentro, porque ela tá bem ruim. Ela avançou na mula hoje de novo. Então tá bem complicadinha aí. Os gatos estão se debatendo. Daqui a uns tempos eles estouram tudo essas faixas aí. Essas faixas aí não é muito forte não. Mas como eu disse, é mais um serviço para aguentar até a gente fazer o curral novo, né? Que a gente tem a intenção de fazer um curral bom aí. Assim que a gente conseguir aí uma pessoa para serrar pra gente, né? Aí a gente vende algumas cabeças de gado e faz o curral. Mas por enquanto a gente vai trabalhando de acordo que dá aí, né, gente? Como diz o ditado, é um passo de cada vez. Não dá para dar o passo maior que a perna não, que senão a gente não aguenta, certo? Por enquanto tá dando certo, a gente vai se virando. Eu tô aqui, gente, preocupado para entrar lá dentro. Eu preciso tocar esse gado para cá para ele sair pelo tronco ali, para eu poder fazer a cura de duas novilhas aí. Então tá, ela quando entrou ali não era para entrar, agora me atrapalhou um pouco. Aqui é mostrar melhor para os amigos. Eu estava gravando ao contrário. Aqui essa parte aqui que ficou sem fazenda. Fiz a do fundo lá. Não sei se aguenta também aquelas faixas ali, ó. O gado é bem bruto, né? Então tem que fazer bem reforçado, senão não aguenta. Tem que colocar mais um palanque no meio ali, daí acho que estava bom. É a parte da frente aqui ainda eu tenho que fazer. Tem que refazer. Não deu tempo de fazer, não. E eu tinha que mexer com um gado aí, meio que urgente. Então eu fiz mais uma parte para poder recolher eles aqui. E tá de boa. Só trouxe um tanto do gado também, né? Tá ficando apertado aqui o curralzinho para eles, ó. Pra ver o tamanho das novilhas aí. Realmente tem que ser um curral maior mesmo. Bem, bem maior. Porque senão não cabe todo o gado aqui, não. Novilhada tão graúda, né? Tão grande. Aí já ocupa mais espaço no curral, né? Vamos ver se a gente consegue fazer eles saírem aí com calma. Aqui saiu, eu fecho ali o portãozinho ali. E sozinho aí tem que correr lá e colocar uma trava lá no final também. Vamos ver o que a gente consegue resolver. Beleza? Vamos bater um medicamento no couro deles aí agora. Tem duas novilhas que preciso fazer uma cura melhor. Vamos ver se consigo colocá-las lá no tronco. Tá aí a Zoe hoje de novo na lida, com nós. Vamos passar lá para dentro com essa máquina aqui. E vamos iniciar o nosso trabalho. Para a gente gravar, pessoal. Para a gente gravar trabalhando. É bem complicado, não é fácil não. Mas a gente sempre procura fazer os vídeos para os amigos. Né? Ô Zoe, calma. Vamos entrar aqui.
Novamente, ô mocho. Aí, mocha. A mochona aí. Pronto. A vacona guzerá entrou aqui junto, pessoal. A vacona brava entrou aqui junto. Tá aqui ela aqui, ó. E eu não posso entrar lá dentro agora com essa vaca aí. Por conta dela tá ali pro lado de lá, né? É, não tirei as madeiras aí também. Acabei recolhendo o gado aí sem fazer a limpeza. E não era a intenção de recolher todo o gado. Era para recolher só a parte, o gado que a gente ia mexer. Mas não deu não. Acabou entrando todo o gado. Quase todo o gado aí, na verdade. O que, tá, que desceu do morro entrou tudo no curral. Até as vaquinhas de bezerro tudo entraram aí. Que não era para entrar, né? Acabaram entrando aí também. A negócio tem que estar com os carrapatinhos. A gente vai passar o medicamento nela também. Tem uma novilha aí, não é essa aqui, a outra. Lá de dentro tá com um sangramentinho no braço. Eu tenho que ver certinho de perto o que, que é. Tá precisando de bater o medicamento no couro da boiadinha aí, gente. Bora lá, gente. Vamos fazer o nosso trabalho e depois a gente volta mais um pouco com os amigos aí, beleza? Pronto, gente, soltando aqui o gato. Vamos ver se eu consigo prender só duas novilhas ali naquele tronco. Eu vou abrir ali agora pra esses daqui sair, porque senão esses daqui não saem não. Eles não querem sair daqui não. E essa vaca aí não dá pra facilitar com ela não. Não dá pra entrar ali dentro com ela ali não. Não tem jeito não. Então, vamos ver se a gente diminui um pouco o gado aqui pra gente poder prender só as novilhas. Vai lá, vai. Não, Laila, não. Vai. Oh. Não vai não, hein. Não quer saber de não. Aí, gente, o curralzinho. Esses mourões aqui, gente, eu usei o que eu tinha aqui. Ele tava apodrecendo já. Tá bem fraco. Alguns aqui ainda se salvou. Mas outros aí não prestou, não tava prestando mais não. O boizinho tá feio de berne. Muito berninho. Agora tem que preparar ali o tronco para poder vacinar eles. Fazer um ivermectina. Essas faixinhas aqui, se a vaca vier na faixa aqui, arrebenta com tudo. Não segura não. A vaca é bruta demais. Aquela ali que eu tenho que segurar lá no... Aquela ali. Tem que segurar lá no tronco. Tem que passar o medicamento naquele ferimento ali. Vou com a corda aqui, a hora que ela for lá eu puxo a corda e fecho a porta lá. Aí eu tenho que correr lá dentro e prender ela para ela não sair, né? E aí com essa vaca aí é meio difícil. Aí vamos tentar. Mas eu aqui enquanto não chegar no final, não podemos dizer que não deu certo, né? Só não deu certo depois que a gente lidar mesmo e não der burra. Olha lá, ela vai. Olha a vacona querendo vir. Ah, vaca. Agora ela vai, que os outros estão na frente lá. Tá saindo umas ali. Agora ela vai. Vou até parar de gravar aqui pra gente poder ficar atento. Ela até entrou ali no tronco, mas eu fechei aqui, que eu puxei a corda e fechei. Ela voltou. Não deu tempo de eu entrar lá e a vaca também não ia deixar eu chegar lá, não. Eu vou ter que dar um jeito de tirar aquela vaca dali pra eu poder segurar essas novilhas ali. Senão não vai dar certo, não. Os outros gados já saíram aqui, ó. Já estão subindo pra lá. Ali ficou bonzinho o curral, segurou bem. Ficou do tipo aqui, ó. Eu já improvisei a porteirinha aqui. Vamos abrir de novo. Só essa parte aqui que precisa arrumar agora. Vamos tentar novamente. Vou abrir esse portão aqui também para fazer eles saírem para cá um tanto. Depois eu faço voltar. Talvez a vaca fique para trás. Vamos ver se dá certo. Pronto, deu certo. Consegui separar a vacona brava lá. Agora só tá novilhada aqui, ó. Novilhada é mais de boa pra gente mexer. O bezerrinho dela ficou aqui também. Tem que dar um jeito de separar esse bezerrinho também. Acho que eu vou aproveitar para pegar ele para fazer o medicamento no umbigo dele também. Aproveitar e fazer mais um reforço no umbiguinho dele hoje.
Ela tá ali, bichinha. De lá pra cá, essas faixas aqui é fraca. Não posso bobear com essa vaca, não. E pronto, gente. Conforme o planejado. Deu certo. Finalizamos a lida aqui. O bezerrinho ainda tá aqui. Tá ali ele. E aqui duas novilhas e mais o bezerrinho da... Ah, essa aqui também. Essa aqui também é bom passar ali um medicamento no braço dela. Essa aqui eu já passei, tava bem feio o braço dela. Aí já passei ali o medicamento, tava com uns machucado forte. A outra do umbigo também. Opa! Pega o coice. Isso aqui é só para não sentar vareja. Só para não sentar vareja, né? Na onde tá mais feia a situação. Não, Laila. Isso aqui também já fiz ali, ó. Quase que não aguentou o tronquinho aqui. Só aguentou porque é uma reiquarame ali em cima, ali, ó. Aqui embaixo que já não segura mais, não. Olha! Aura, mato! É, gente, é desse jeito. Calma, bichinho. Calma. Calma. Tá brava por quê? Ah, tá brava por quê? Hein? Esse spray aqui é perigoso, tem, ó. Tem que tirar só que tá solto aqui, ó. Tá até solto aqui, ó. Tá tudo podre esse palanque. Tá tudo podre isso aqui. Pronto. Depois eu guardo ali, ó. Ah, vou passar um óleo queimado ali. Tem que já ajuda também. Aproveitar passar um óleo queimado. Tô com um pouco de óleo queimado aqui. O bezerrinho ficou bravo. Da amarelona. Até o manhoso tá aqui, ó. Cadê a trincha? Tinha uma trincha aqui. Eita, que segurou o bezerro. Porque ele deu uma pancada ali. Puta, né? Quase que deu certo. Eu ia colocar com a garrafa. Tinha uma trincha aqui, aí sumiu a trincha. Não sei onde foi parar. Deixa que sapateou tudo. A vacona veio aqui no. Veio aqui na cerca aqui. Enveredou pra cima, eu dei uma lambada do laço na cara dela, nas orelhas dela. Ela se acomodou pra lá. Olha o bezerrinho. Bezerrinho, peguei ele, ele berrou bastante. Vou mostrar ele bem de pertinho, aproveitar. E aquele tá bravão já, gente, ó. Eita, ali da gente tá bruta com a boiada aqui. Tem que tirar essa madeira aí, ela quebrou o restante aqui, ó. Achei que esse palanque aqui ainda tava um pouquinho forte. Mas tava nada, já quebrou tudo. Na próxima pegada agora, semana que vem eu já, na quarta-feira em diante, terça-feira, eu já faço aquela parte ali, essa parte aqui. Vamos continuar aqui, que senão não consigo terminar aqui com a mão ocupada. Pronto. Não achei a trincha. Não achei a trincha. Eu despejei ali com a garrafa mesmo. Tem hora que ela tá mansinha, tem hora que ela tá brava, né? Tem hora que ela não tá muito de acordo, não. Tem hora que ela tá dando uns coices. Mas deu certo. Essa aqui é a filha da Chorona, gente. Ele da Chorona, vacona que era do Nelson, que Nelson vendeu, Chorona. Opa! Essa aqui é uma das novilhas que eu comprei por último do nosso vizinho aí. Tá bonitinha, ó. Bom, vamos soltar eles então agora. E é isso aí. Ah, vacona tá aí, ó. Ah, vaca, velho. Tá brabo por quê, nega? Ficou bem feito, graças a Deus, o serviço, o... Cuidado aqui, que nós estava mais essencial era essa da frente ali, a manchadinha lá tava com a ferida no umbigo, não tinha nada de vareja, nada de bicho, mas era uma ferida que estava incomodando lá, passei também o medicamento lá nela, para não sentar a varejeira lá, essa manchadinha aí. E vamos liberar elas agora, soltar aqui, pronto. Olha o bezerrinho saindo aqui, ó. Vamos ver aqui, mostrar de pertinho.
Beleza, gente. Show de bola. Maravilha. Na verdade, o bezerrinho eu marquei. Puxa aí, até agora que eu lembrei. Deveria ter deixado ele fechado pra soltar o gado. E depois soltava a vacona. Pra vacona não acompanhar o gado, né? Agora já era. Vou ter que achar o gado. Já se espalharam tudo pra lá, tem. Ó, aqui como é que ficou o serviço, gente. Ó. Ficou bacana, né? Sim, por... Não é uma coisa definitiva. É mais, é um provisório de uns... É um provisório de uns 4 anos. Um provisório. Ah, os outros 2 bezerros ainda ficou aqui, ó. Eu tenho que abrir ali pra eles saírem. Caiu. Caiu tudo aqui o negócio. Agora só ter nada de fazer. Vai, vai. Nina, não. Não, não, Laila. Os cachorros tem uns, ficam mordendo no carcanhar dos boi por baixo da cerca. Isso é ruim. Aqui que eu fiz. Fiz de topo ali na árvore. Aqui eu acabei aqui também. Fiz um improvisado ali. E aqui ficou dessa forma, né? Acho que não sei se eu tinha mostrado. Acho que não tinha mostrado aí pros amigos. Aqui, ó. Ficou desse jeito. Aquele mourão ali ficou meio afastado. Ficou pra fora. Fiz sem colocar a linha. Acabei. Então é isso aí, gente. Ficou dessa forma por enquanto, né? Ficou assim. Mostrando mais um pouco aqui aos detalhes. Aqui eu não caprichei na estética. Deixei passando o que eu falei. É, não fiz de topo por causa, senão ia perder essas faixas aí. Essas faixas eu vou estar utilizando elas ainda. Depois que eu refazer o curral aí definitivo, né? Vou estar utilizando elas, se elas ainda estiverem boas, né? Aqui ficou baixinho, mas aqui o gado não pula. Ali eu coloquei um reforço no meio, que as faixas estavam meio fracas. E aqui eu usei as faixas um pouco mais reforçadas, né? E deixei inteiro. Uma distância aí de 2,35 m de ponta a ponta, né? De cada ponta de faixas aí. E ali faltou um pedacinho, eu fiz uma gambiarrinha ali e ficou dessa forma. O lado de lá eu não vou estar refazendo com faixa, só fiz mais nessa parte de cá mesmo que eu preciso fazer para o gado passar por aqui, onde mais aperta o gado, para eles poderem passar pela xiringa, né? Aí eu vou ter que refazer ali, de faixa também, bem feitinho, e refazer aqui o tronco também, essa parte de cá do bretezinho aqui, né? Do tronco, brete, sei lá. Mas é mais ou menos isso aí. Agora é só guardar os equipamentos aí, guardar as ferramentas de trabalho. Aonde tá a titia Milk aí, gente? Quem aí tá com saudade da Milk? Bastante gente pergunta da Milk, né? A Milk tentar com os carocinhos ali de Berne. Tá gordinha ela. Tá gordinha ela, gente, ó. Bonita que ela tá. Vamos lá agora liberar o gato. Acabei mexendo com a Milk aí, não era pra mexer com ela não. Eu queria que ela ficasse aqui junto com a dengosa no varjeto. Vamos ver se ela fica aí. Fica aí, Milk. Fica junto com a sua irmã. E seu sobrinho. Vou abrir a porteira lá agora e tocar o gado de novo. Vou tirar o gado aqui do varjedo. Tocar esse pro morro novamente. Vou abrir ali o curral também. Espero que a vacona guzerá não vá com o gado para lá, né? Se ela for vai ficar ruim. Eu acho que talvez ela vai ir pro outro lado. Vamos ver. Ela primeira sai. Ali o bezerrinho não sai. Vamos ver se consigo deixar o bezerrinho aí dentro. Pronto. O bezerrinho ficou lá dentro. Se ela voltar, eu fecho ela lá no curral. Novamente. Olha, encarando a gente, ó. Vamos ter que separar o gado agora para voltar eles pro morro.
Se ela voltar ali dentro, eu fecho ela ali dentro pra ela ficar aqui no varjeto. E agora vem pegar minha mula lá, ela ficou bem lá perto da mula, né? Tudo pra ajudar, eu esqueci, deixei a mula lá. Me afastar aqui, ver se ela entra. Ó o zerrinho ali da dengosa mamando já. Passei um medicamentinho aqui na dengosa também. Vamos ver se a gente consegue separar a dengosa do gado. Tocar ela pra cima. Vai, dengosa, vai. Vai, dengosa, vai. Vai. Tocar ela pra cima, fica mais fácil pra mexer com o gado depois. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Leva ela lá em cima, ó. E a Milk fica junto com ela. Oh. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Volta, Milk, volta. Vai. Você fica aí. Vai. Eles vão sempre ao contrário lá que a gente quer que eles vá. Vai. Quando a gente quer que eles vão pra lá, eles vêm pra cá. Vai. Vai, Milk, vai. A Milk mudou a cor dela. A cor dela era igual a da dengosa, mais forte. O café com leite. Não deu certo, não. Deixa quieto. Vamos ver o que a gente faz. Agora tá indo pra lá. Vai pra ir pra lá. Vou pegar minha mula. O bezerrinho segurou aí. Só a vaca que não quis voltar, não. Porque eu preciso chegar lá na mula agora. Como é que eu vou pegar a mula lá? A vaca saiu, beleza. A cola não dá pra facilitar com ela, não. Vou parar de gravar pra ir rápido lá, senão ela vem e não dá tempo. Eu fugi. Gente do céu, vi isso no corridão que a vaca deu em mim agora. Com a mula. Misericórdia, onde a mula se jogou aqui, ó. Quase que ela pega a mula. Lá de onde ela tava, a hora que eu peguei a mula que eu montei, que eu tava saindo por aqui, ela veio, gente. Veio que veio numa bala. E bem na hora o bezerrinho berrou. Aí ela veio que veio moendo, mas quase que pega a mula, ó. Olha o resbalado dela aqui, ó. Até onde ela veio. Ela veio até aqui, ó. Até ali. Aqui ela resbalou e parou. Não dá pra marcar, não. Ah, não. Até aqui ela veio, ó. A mula, eu subi com ela por aqui, a mula. Misericórdia. Vaca muito brava, gente. Pro animal, pra gente, com animal. A gente a pé parece que ela tem um pouco de medo até, um pouco arisca. Mas a cavalo ela vem. Então o problema dela maior é com animal. Misericórdia. Dessa vez eu levei um susto, hein. Vamos cercar o gado ali. Vamos cercar o gado ali e tocar isso pra lá novamente. Deixar eles lá pra aquele morro de lá novamente. Vai, vai, vai. E agora, como é que eu vou fechar a porteira com aquela vaca lá? Como é que eu vou passar lá? Meu, misericórdia, gente do céu. Que vaca brava, hein? Fiquei com o coração na mão que agora. Disparou o coração. Misericórdia. Vaca brava assim é complicado. Na cria anterior dela não deu tão brava. É que, se bem que eu não deixei ela perto também, né? Deixei ela no morro, não mexi muito com ela. Agora dessa vez eu deixei ela aqui no varjeto. Vai, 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 vai. Vamos ver se a gente consegue passar o gado pra lá de novo. A Milk tá apanhando ali, tadinha. Queria deixar ela aqui no varjeto. Vamos ver se eu consigo separar ela. Vai, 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 vai. Separou, beleza. Não, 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 não. Não, Laila. Vamos ver se consigo tocar agora o gado pra lá.
passaram, beleza. Até a vacona foi pra lá também. Mas ela logo volta. Se eu deixar o bezerrinho dela fechado ali, ela volta. Daí eu fecho a porteira e... A amarelona vai subir hoje. Acho que tá bom deixar essa vaca pra lá também, essa brava aí. Aqui é um perigo pra gente. Amarelona, o bezerrinho dela foi. Beleza. Mas só a dengosa e a milk aqui, às vezes pode não parar. Olha o bezerrinho, ó. Tinha que fazer ela voltar agora. Tá vindo lá. Tá vindo ali, ó. Não dá pra ficar perto muito, não. A milk, eu quero ver se eu deixo ela pra lá. Vai, milk. A milk não é pra passar, não. E é isso aí, gente. Vamos finalizando o vídeo, então, de hoje por aqui. Graças a Deus, tudo certo. Né? Lida de hoje aí deu bom. Na medida do possível, conforme esperado, né? Fizemos o que tinha de fazer, graças a Deus. E é isso. Agora liberar a boiada aí pro morro. Tentar ver se ele consegue separar a vacona pra cá. Dentro pro morro ali não tem muito lugar ruim também. Dá pra deixar a vacona com o bezerro pro morro lá. Se ela não voltar, vamos deixar. Mas é o quê? Vaca muito brava, muito ruim de lidar. Isso aí, gente. Valeu. Abraço. Até o próximo vídeo, pessoal.